Aí, sejam muito bem-vindos a mais um Mesão de Commander com os apoiadores lá do apoia.se barra Diário Planinauta. Estou aqui com a nossa querida Dedé, Alan e o Pedrinho, para jogar um Mesão de Commander que ele tá uma proposta aqui meio que Universos Beyond, meio Phyrexianos. Vai ser uma coisa meio louca o Mesão de hoje, tá? Eu vou começar avisando que eu estou jogando de Frodo e Sam, tá? O deck de comida original, não mudei nada dele, tá? É a primeira vez que eu estou jogando com esse deck e eu quero jogar com esse deck justamente para ver, poder avaliar melhor, né, entender bem como é que se joga com esse deck e trazer o guia de upgrades para vocês, tá? Nesse vídeo, na data de saída desse vídeo, eu já tenho no canal já o guia de upgrades, o mesão de commander da Galadriel, tá? E provavelmente eu já tenho o mesão de commander jogando com Sauron também, e provavelmente em breve, se não saiu já, em breve vai sair o guia de upgrades do Sauron também. E aí, mais pra frente, obviamente, depois da data de lançamento desse vídeo, vai sair também o guia de upgrades do Sam e do Frodo. E só lembrando, deixando aqui bem no comecinho, que vocês assistem sempre o começo do canal e depois, né, vão embora, mas só lembrando que se vocês quiserem participar desse Commander aqui, desse mesão de Commander comigo na live, na Twitch, depois vir aqui pro YouTube, vocês podem dar um pulinho lá no apoia.se barra Diário Planinauta, o link tá na descrição aqui, fazendo parte dessa comunidade, né? Vocês ganham várias recompensas, acesso a um grupo exclusivo, vocês jogam os campeonatos, os torneios do canal, jogam comigo aqui ao vivo e ainda me ajudam muito, muito, muito a poder investir cada vez mais no canal e crescer cada vez mais nesse, né, canal, essa comunidade que, cara, tem como objetivo aí fazer o Magic continuar sólido e crescer cada vez mais no Brasil. Dito tudo isso, vamos às apresentações. Pedzinho tá vindo de Sauron. Ped, modificou já esse deck ou tá vindo com pré-con? Não, pré-com, primeira dele. Não jogou com ele ainda? Não. Olha, ó, a gente não combinou. Machismo. A gente não combinou, tá, galera? Eu inclusive, não falei pra eles que eu ia jogar com o Sam. Eu falei, ó, galera, traz aí o que vocês quiserem aí, vamos ver. Então, primeiro jogo desse Sauron aí na mão do Ped. Vamos ver. O Ped que já jogou de Elwynn no outro mesão, né, Ped? Isso aí. Agora tá vindo de Sauron, esse Sauron que surpreendeu muita gente. A princípio a lista dele não tava meio esquisita, né? Mas que na gameplay surpreendeu bastante. E cara, eu posso falar porque eu joguei. É um deck bem gostosinho e perigoso, tá? E perigoso. Nós temos aqui retornando também, minha querida amiga Dedé, Firemond, Andressa, que tá no outro Universo Beyond, né, Dedé? No outro, no outro. Ah, esse aqui é um deck humilde de humanos. Mono É White? mono white. Meu medo é draw, mas a gente tirou a mão aqui, eu tô mais sossegada. Eu vou me ferrar talvez, mas vou ajudar todo mundo, então tá ótimo. Mas é basicamente um deck de criaturas, quase um white win da vida. E eu devo ter pelo menos umas 45 criaturas no deck. Nossa senhora, é um deck de pancadaria, então. Ah, é uns bichinhos que fazem várias coisas. Entendi. Juntos eles ficam mais fortes. Essa é Entendi. a temática. Perfeito. Falando em juntos ficam mais fortes, temos o Alan que tá vindo de Wishgrass. Alan, tu não tem vergonha na cara não de jogar de É isso tóxico? aí, cara. Tem vergonha Eu não? tô pensando no próximo pré-campeonato. Tô vendo Ah. com qual pré-com que eu vou. Daí eu tava dando uma olhada nesse, é interessante. Só que o outro comandante, ele faz vocês exilarem o topo virado para baixo. E eu posso castar. Então, para jogar no Spell Table, vou fazer um teste com esse comandante aqui para ver se ele desenrola melhor que o outro, né? No pré-com, vamos ver. É, eu não cheguei a testar esse cara como comandante, mas assim, muita gente falou para mim que esse cara como comandante era inclusive até melhor do que o outro, sabe? Mais forte, né? É, vamos ver. Só lembrando, galera, de casa, né? Esse comandante ele tem ameaça aí tóxico 1. Se ele causar 10 pontos de dano de tóxico a um jogador, o jogador perde, tá? Não importa que tem 40. Então, toda vez que ele causa dano de combate, ele dá, obviamente, além do dano, ele dá um marcador de tóxico. E o jogador com 10 marcadores de tóxico perde o jogo, né? E aí, quando ele entra em campo de batalha, você cria 3 Phyrexianos com tóxico 1, beleza.
E ele dá mais um pra cada marcador de poison que seus op... Ele ganha, né? Mais um pra cada marcador de poison que seus oponentes têm. Ou seja, ele mata no poison ou na porrada, num dos dois, que ele tem essa brincadeira aí, tá? É Ele isso. fica grande. Fica grande. Ó, só aproveitando pra fazer mais uma chamada aí, cara. O Alan falou do pré-campeonato, né? Esse ano a gente já teve dois pré-campeonatos, que é nosso campeonato de comunidade com pré-cons. O próximo pré-campeonato vai ser um pré-campeonato gigante de duas cabeças. É um pré-campeonato de duplas, tá? Quando que vai ser esse pré-campeonato? Depende de vocês. Eu tô com a próxima meta do canal lá no Apoia-se. Assim que eu bater a próxima meta, a gente vai ter esse pré-campeonato. Então, se você já faz parte do Apoia-se e quer jogar esse próximo pré-campeonato, quer ajudar, considere aí, né, aumentar de tier lá no Apoia-se. Ou se você não apoia a gente, quer participar desse evento e de outros eventos também, considere se tornar um apoiador ou apoiadora e ajude a gente a bater a próxima meta para liberar logo esse pré-campeonato, que eu tô doido para ver o pré-campeonato de gigante duas cabeças. Agora, antes de começarmos mesmo, vou mandar um salve pro Moisés, pro Ômega e pro Bob. Sejam todos muito bem-vindos aí. Bom dia para vocês. Tamo junto. Pedizinho, faça as honras da casa. Vamos começar essa brincadeira, que o Vamos lá. bagulho hoje vai ser sincero, meu amigo. Sincero. Vamos lá. Draw. Eu gostei do draw. Se tu Tá. gostou, não Baixo. gostei. Um terra morta aqui. Tô virando, sacrificando e vou pegar um terreninho aqui e pode ir. Pode Humilde, optar. humilde. Deixa Jogado humilde. Draw. Eita. Planície. Tô pagando um e baixando pirâmide do Panteão. Ele é um artefato. Eu pago dois vira, adiciono uma mana de qualquer cor à minha reserva de mana e coloco um marcador de tijolo nele. Eu adiciono 3 manas, de qualquer cor na minha reserva de mana, desde que eu tenha 3 marcadores de tijolo nele. Caralho, E eu. Dedé já chegou com o esquema de pirâmide. Esquema de Vai pirâmide. construir um tijolo aí. É, tá fazendo a fundação ali da pirâmide. Eu passei. Quer dar o draw? Colocar um triominha virado. Passando, pode ir. Humilde. Eu não vou começar humilde igual você, não, irmão. Ó. Eu vou começar com Florestinha e Passarinho. Birds of Paradise. Uma dos reprints desse deck aqui. Muito legais. 0/1, então não machuca ninguém. Tem voar, mas ela tem uma habilidade especial que é virar e adicionar uma mana de qualquer cor. Pode jogar, pede. Virando aqui, Estou draw. rampando, hein? Hein? Boa. Começou rampando já, Boa, legal. não é um Sol Ring, mas é um passarinho, né? Um Rogue's Passage. Ixi. Pagando dois aqui. Um Mindstone e passei. Humilde, humilde. Draw. Nossa. Castelo do Valiarden. Ele entra de pé porque eu tenho uma planície. Eu vou pagar dois para gerar aqui uma mana e colocar um tijolo. E com essa mana flutuando, eu vou baixar Wayfarer's Bubble. Eu pago dois vírus, sacrifico, busco um terreno básico, entra virado e eu embaralho o Grimório. E passei. Desvirando, comprando. Vou fazer um pomar erótico aqui. Boa jogada. Duas mana, o Plague Mirror. Ih, Ele tem caralho. Infect 1/1, vira, adiciona uma mana incolor. O bicho rampa e ainda mata a gente, é isso. Beleza. Tipo Tá aqui pra isso. gerar mana, gente, calma. Beleza, meu Deus. Passei, pode ir. Melhor começar a fazer seus blocos aí, família! Vou comprar Tô. aqui. Detalhes de permanente, beleza. Vou fazer uma torre do comandante. E aí eu vou fazer o seguinte, ó. Vou pagar dois aqui. Não, calma, fiz merda, né? Vou pagar dois aqui. Uma preta e uma branca. E vou fazer o Frodo! O Frodo é 1/3, né? Vigilância. E toda vez que ele ataca, se eu ganhei 3 ou mais de vida nesse turno, o anel me tenta. E aí, se o Frodo for o meu carregador, meu portador do anel, e o anel me tentou duas ou mais vezes esse jogo, eu compro uma carta.
Pode jogar, padzinho. Virando. Draw. Senhor, baixando aqui um Crumbing Necrópolis e... E passei. Passei. Só nas jogadas humildes. Qual que é o nome dessa carta aí que você fez mesmo, Ped? Esse artefato? É o Mindstone. Ah, Mindstone. Draw. Eita, nossa. Mais uma planície. Dedé tá de mono white, foi a que mais rampou até agora. Pagar 2. Gerar uma mana aqui. Vou colocar o tijolo. Paga aqui, tô baixando Thalia, Guardian of Tavern. Ela é 2-1, first strike. No creature spells, custa uma mais. E é isso. Gosto. Ainda da arte maravilhosa da Magali Vrenelli. Desvirando, comprando. Esse é um pântano. Cara, 4 manas? 4 manas, vou fazer ela, né? Ixi. Olha quem veio aqui. Não, é Ixel? Ela mesmo, cara. A comandante original do Precon. O cara, né? Não, pô, vou trocar, vou botar o outro comandante, que a comandante original é muito difícil. Aí ele vai lá e morre e vem pois a comandante original. Aí que tá. É que o efeito dela só vai trigar se vocês estiverem corrompidos. Então, por enquanto, né, eu só vou a vigilância tóxico 2. Tá. Beleza. O triste pra mim é eu voar. Porque o maninho só caminha, né? Bom, é o próximo turno a gente vê isso aí. É, passando, pode ir. Vou desvirar aqui meus terrenos e meu passarinho terreno. Vou comprar aqui uma cartinha. Ih, legal. Fazer uma planicinha. Deixa eu fazer umas contas aqui. Pô, acho que dá pra fazer uma graça aqui, hein, família. Eu vou fazer essa graça aqui, hein, família. Ó, eu... Não, pera, mas pelo... Pera. Deixa eu... Não, tá certo. Eu vou virar meu terreno com asa e minha planície. E vou fazer um sinete arcano. Custo 2, vira adicionar uma mana de qualquer cor da identidade do meu comandante. E eu vou pagar 3 e vou fazer o Samwise, Loyal Attendant. Ele tem parceria com meu amigo Frodo. No começo do combate no seu turno, eu crio um Food Token. E as habilidades ativadas de Food Tokens custam 1 a menos. Quando tu pagou pro sinete? Pro sinete... Pô, aí tu me fudeu. Thalia, cara. Aí tu me fudeu, porra. Aí tu me fudeu. Cara, 30 anos jogando com Thalia, eu esqueço que ela me taxa também, mané. Porra, aí tu me fudeu. Então vou ter que fazer... Calma, eu fiz o terreno, né? Fiz, né? 3, todo mundo tá com 3. Tá, eu vou fazer então o Samwise. Aí o sinete vai ficar com Deus, né? Na minha mão. Calma aí. 1, 2, 3, 4, 5. Beleza. 6 cartas na mão. O sinete tá na mão. E aí, talvez essa jogada tenha sido até melhor do que a outra, do que eu ia fazer. Terreno, né? Passarinho tá no terreno. Foda-se, é o que ele faz. É isso, pô. Passarinho é o terreno 01. Eu vou pro combate, eita, família. Aí... Hã? Alô? Não. Mas eu não tô fazendo sua conta aqui de mana aqui. Que a Thalia. A Ixel também. A Ixel é criatura, pô. Então. Não, criatura não tem problema. É creature spells. É não criatura, tá certo. Ó. Começo do combate, o Sam vai criar um foot. Aí, antes de declarar os atacantes, eu vou sacrificar o foot com a habilidade do Sam pagando só 1. Aí eu vou ganhar 3 de vida. 1, 2, 3. E aí, toda vez que o Frodo ataca, se eu ganho 3 ou mais de vida, esse turno o anel me tenta. E aí, se o Frodo é meu porta-anel, o anel me tentou 2 vezes, eu compro uma carta. Eu vou atacar com o Frodo, e aí... Pô, não é nenhuma coisa, mas nesse momento eu vou atacar quem tá com a mesa mais poderosa. E nesse momento é você, Alan, né? Vou te atacar com umzinho humilde. Tá bom. E aí tô precisando de um alvo mesmo. Que isso. E aí eu vou colocar o anelzinho no querido Frodinho.
É isso. Só posso bloquear com um ou menor, né? Isso. Então eu não posso bloquear ele. Então eu vou tomar esse dano aí. É isso. Humilde! E pode jogar, o Pad. Beleza, girando. Olha o cara, mano, querendo bater nos, no, nas crianças, mano. Ah, esses hobbits aí é safado. Que isso. São tudo criança, porra. Tá, só fazer aqui. Baixando aqui uma bela montanha. A mountain. Tá, vamos começar aqui girando aqui uma preta. 3, 4, 5. Lord of Nazgûl. Nossa! Ixi, voador. E... sei. Lord of Nazgûl. Por que que tem as cartas no banco de dados e ele não consegue reconhecer, né? Draw. 4, 3, voar. Você tem proteção contra... não. Ah, os Wraiths, né? Aparições suas têm proteção contra os Portadores do Anel. Desde que você congelar mais que o feitiço, você cria... Nossa Senhora. Começa a controlar 9 ou mais Wraiths. Nossa, beleza, beleza. Tem proteção contra o protetor... Carregador do anel, né? Carregador do anel. Interessante. É exatamente isso aí, Bobzinho. Exatamente isso. Vou pagar duas aqui. Colocar mais um coisa aqui. Ele já tem três, então... na próxima eu posso gerar três. Vou tirar aqui o contador só pra ficar mais fácil. Tô com uma na pool. Vou pagar uma aqui. E eu vou me arrepender de fazer isso, mas eu preciso de draw. Tô baixando Howling Mine. No começo da manutenção de cada jogador, ele compra dois cards. Oh. Não. Ao invés de um... É. Compra um a mais. Compra um a mais. Um a mais. Caralho, esse aí é bonito, hein? Esse é do... Daí eu... Brothers Wars. Brothers Wars. Eu pra vou... Pra você também, custa um a mais? Puta, verdade. Pra todo mundo. Pra todo mundo, deixa quieto aí. Peraí, tô com duas na pool, então foda-se, eu vou ter que fazer outra coisa. Eu ia fazer isso, não vou fazer também. Tá vendo? O problema é esse da Thalia, cara. Calma eu aí. Vou estourar o bagulho aqui e pegar um terreno. Pronto. Rampou. Eu esqueci dela também. Droga, todo mundo achando que ia comprar uma mais, droga. É, realmente. Puta, Lia, tu não tá me ajudando. Não ajudou ninguém agora, ela. Eu não ia reclamar, não. Uma mina uivadora. Bom, pelo menos rampamos, né? Rampante. Agora se pá, dá pra castar quase o deck todo. Ixi. De uma vez só. Não, de uma vez só também não. Não precisa comprar, por isso que a mina tá aí. Entendi. E é isso, então. Tô de boas. Virando. Comprando. O gato tá chorando aqui do lado. Brix. Chururu. Colocar uma floresta. E é o seguinte, 5 manas fazer meu comandante, cara. Caraca, o cara tá cheio de comandante aí na mesa já. É, que o bagulho tá... Se ele entrar... Ele já entra fazendo três bichinhos aqui, ó. Uhum. Eu não tenho counter. Também não. Eu sou de mono white e tapada. Infelizmente. Ele faz o 3 Phyrexian Might. Essa ficha aqui, ó. Que tem tóxico 1, 1/1. Não pode bloquear. Certo? Tá. Ok. Perigoso essa mesa. Perigoso. É. Combate. Esses aqui estão enjoados, vou bater com a Ixel no Thiago. Combate, tem certeza? Tem. Tá, ela tá voando, vigilância, tóxico 2. Tá, eu vou... 2/5. Tomar 2 de dano e... 2 de tox, 2 de infect. E passei, cara, é isso. Beleza. Você vai morrer agora. Caralho. Ô, louco. Caralho, de graça. Draw! Aí não, Arena. Aí não, Arena. Aí não. Deixa eu só pensar uma coisa aqui. Porra, ficou esquisito isso aqui.
Nossa, ficou muito esquisito. Agora a Thalia deu uma zaralhada. É um a mais, Thiago. Pô, mas é que é um a mais pra várias cartas, né? Pra mim também, Thiago. Acabei de não conseguir fazer o que eu queria fazer. Não, é justo. Tá fair. Tô justo. E essa gata quer conversar muito com a gente aqui, meu Deus do céu. Tá animada ela, né? Ah, tá. Aí, ó. Caralho. Já foi pro copo. Oh, meu Deus. Tem um porém aqui, esse bicho aqui. Agora ele tá mais dois porque tem um oponente com dois de veneno. Não é, Não, né? ela não. Três? Ele. Não, é o Ah, tá. Vishgrais. Pra cada Eita, nossa. poison counter que seus oponentes têm. Deixa eu ver se eu tenho global Beleza. nesse deck. E não é marcador, não, Pô, viu? Dedé. Pô, não é marcado. Hã? Não, é uma, tipo uma passiva, né? Ele tem Ah, mais um pra tá. cada veneno. Ele tá 5-5. Se não é veneno, é bando de comandante que mata também, né? Se não é veneno, é KKK. croba. É cobra. Croba, cobra. Cara, eu vou fazer outra floresta. Eu vou mover para combate. Vou criar um Token the Food. Vou sacrificar esse Token the Food com a habilidade do Sam. Vou ganhar mais 3 de vida. 1, 2, 3. E eu vou para combate. E como no momento eu acho que é a mesa mais perigosa continua sendo do Alan, Alan, eu vou te bater com o Frodo. Como eu ganhei 3 de vida, eu vou fazer o anel me tentar. E aí eu vou descartar uma. Vou comprar uma carta e descartar uma carta, beleza? Eu não posso bloquear ele de novo. Comprar uma carta. Deus, obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor. Pela glória atendida. Tá, agora aqui que eu descarto. Tô com medo agora. Não tem que dar o draw do Frodo também, Thiago? Qual que é a ordem dos trigger? Então, eu posso ordenar, né? Ah, beleza. Então eu vou botar primeiro o compro do Frodo. Muito obrigado. E aí depois eu compro a do Ringberry. Porque aí eu tenho mais informação do que eu Boa. posso descartar. Então agora eu vou comprar do anel, da tentação do anel e descartar uma carta. Pô, Tá beleza. aparecendo, Thiago. Qual foi, irmão? Para de olhar minha mão, cara! Ficou mais fácil agora, ó. Vou descartar esse aqui que eu acabei de comprar, que custa 6. Boa. 4, 5 alcance quando tem flash, alcance quando entra em campo de batalha, dá mais 2, mais 2. As criaturas que o jogador alvo controla ganham mais 2 até o final do turno desvira. É uma boa carta, mas tá longe de eu querer jogá-la agora. Então, Nossa. é isso. Mais um zin de dano aí, Alan. Tomei um. Quem será que morre mais rápido? Eu com 10 marcadores de veneno ou você com 21 de dano do Frodo? Ó, esse Frodo aí, cara. Tem que bater, viu? Pô, tem que bater muito ainda, cara. Eu queria uma coisa pra crescer ele, mas tá difícil. Pode ir, ô Ped, tá jogando. Pode ir que eu vou entrar no Girando. modo defensor aqui, porque, porra, mano. Draw do turno. Tá, vou baixar aqui agora um Sunken Hollow. Ele vai entrar em pé, tem dois terrenos básicos aqui. Ok. Cara, a mesa está me preocupando. Tá periculoso. A mesa não, né, amigo? Uma mesa. Uma mesa, pô. Vou ser honesto, vou ser sinceros aqui, todo mundo. Uma mesa. Realistas, É, realistas. vou ser realista. Tem uma mesa que tá preocupando. Tá, tô pagando 6 manas aqui. Duas vermelhas aqui, tal. Estou baixando Scourge Eita porra. of the Throne. Eita porra. E que isso faz? É um demônio de Nova Iguaçu. Off the. Boa. Caralho, como é que fala? Off. Of the Throne. Deixa eu ver o nome em Achei, português aqui, peraí. achei, achei. Não, o nome em inglês é bom porque dá pra procurar no spell table. Tem o famoso voar, destronar. E toda vez que ele ataca pela primeira vez a cada turno, se ele tá atacando o jogador com a maior vida ou empatado. Ah, puta merda. Desvira todas as criaturas e tem uma. Beleza. Já. Porra, beleza. Bom dia, Zerra! Calma, Não, tô calma. tranquilo, tô tranquilo, tô calmo, porra. Eu tô atacando aqui com Lorde Nazgûl. Calma aí, deixa eu ver uma coisa. Nasgoi!
Ele é 3-3? 4-3. 4-3. Ele nem falou quem tá atacando, o Alan já... Ele é 3-3? Tô em choque. Tá em choque. Are you shocked, my friend? É ela aqui, ó. Oi? Ela é um bom bloco, essa mulher. Pô, e ela não vira, né? Pô, isso é muito canalice, cara. 2/5. Tá, assim, eu não vou atacar ninguém nesse turno, não. Beleza, velho. Dedé, pelo amor de Deus, dá um global aí, pelo amor de Jesus. Então, eu preciso achar. Eu sei que eu tenho 4/5 no deck aqui, mas só funciona pra zumbi, então, né? Mas não, né? Não consegui baixar a mina no último turno. Oh, meu Deus. Não, não é qualquer. Ah, consigo gerar 3 mana aqui. Ah, não, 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 não. Que também não me ajuda. É 3, baixa a mina. Beleza. Pra ver se me ajuda no próximo turno. Senhor, senhor. Vou baixar o menino Rick já, deixa eu ver. Vou baixar o menino Rick já, 4 manas. Quando ele entra no campo, eu tenho que escolher entre duas opções. Entre Vigilância, Lifelink e First Strike. Eu vou escolher Vigilância e First Strike. Então, todos os meus humanos têm Vigilância e First Strike. E se eu controlar 4 ou mais humanos, os meus humanos ganham +2/+2. Eu tô pagando 1 aqui e tô castando o... Witherhead Wayfarer, ele é 1/1, humano Nomad Clérigo, que foi atualizado, o que que ele é. Uh-huh. E eu pago uma planície, viro, procuro uma land e coloco na minha mão. Uma planície? Não, qualquer land. E eu só posso fazer isso se um de vocês controlarem mais lands do que eu. E eu tô passando. Só tenho 3 humaninhos, então so sorry. Vou deixar aqui em cima. Desvirando aqui. Daí eu dou um draw da mina. Isso. E dou um draw do... Isso. Compras e compras. Várias comprando, compras. Comprando. É o seguinte. Eu vou revelar um pântano. Vou revelar um pântano na minha mão pra poder descer esse terreno aqui de pé. Boa. Com 2 manas. Uma preta mais 1. Eu vou fazer o rato da barriga. Não lembro o nome português. Barriguinha de cocô. Barriguinha de cocô. Que se morrer, prolifera. O famoso barriguinha de cocô. Beleza. Tóxico 1, se morrer, proliferente. Beleza. Isso, 2/2. É isso aí. Cara. Vamos pro combate, cara. O bagulho vai ser meio sinistro. Vamos ver, vamos ver. Esse voar aqui vai no Thiago. Aí, pô. Esse 5/5. Esse aqui ameaçar vai 5/5 ameaçar. Vai no Sauron, vai no Pedro. Ah, porra, 5/5 ameaçar no Sauron. E esses 3 aqui? 2/3. Vai bloquear ali, né? Todo mundo tem First Strike. Esse é o problema dos bitezinhos, né? Esses 3 aqui também vão no Sauron. É isso aí. Nossa, voando no Thiago e esses aqui, todos aqui no Pedro. Tá, deixa eu ver aqui. Eu vou bloquear os dois ali dos menores ali. Dois aqui. Com os dois. Tá, eu vou pagar 4 e vou tentar mortificar sua Ixel. Destruir a criatura alvo ou encantamento. Parabéns. Você tem que pagar mais 1, Thiago. 5? É 3. Eu pensei que era 4, deixa pra lá. Calma, né, amiga? Era... Calma, calma. Porra, calma. Fui extra taxado, pô. Você tá mexendo com o cara. Você tá mexendo com o cara de rico, pô. Você quer taxar as grandes fortunas, é isso? Não tá errado, mas eu não sou rico, pô.
Resolveu? Calma, Deus é bom. eu tomei dois cafés e não ajudou ainda. Calma. Se, pô, resolveu, Deus é bom, família, é isso. Pedro vai tomar 5 de Seis. dano de Sim, já comandante. tirei, né? 5 de comandante. Seis, mais um aqui e De tóxico de 2. infecção. Dois 2. ou É, dois? porque Ah, os tá. dois têm, É, né? tô zero. Esse é tóxico 1, esse é tóxico 1. 2 de veneno. O importante contra esse deck dele é a gente não ficar corrompido, tá ligado? É corrompido que fala? Por enquanto, o Thiago tá com 2 e o E o Pedro tá com Pedro também 2. tá com 2, é. O importante é a gente não ficar corrompido, mano. Temos um alvo. Ah, Tá cedo não. ainda. É, agora deu uma melhoradinha ali, pô. Tava ruim, agora ficou pior. Quer dizer, agora ficou melhorzinho um pouquinho. Vou fazer. Tu vai mesmo. Fazer mais um bicho aqui, ó. Na segunda main. Para de fazer bicho, cara. Duas mana. Caralho, outro Phyrexiano? É, tem Infect 1/1. Se ele se tornar bloqueado, ele ganha mais 2 até o final do turno. Tá porra, menor, beleza. Então, se ele atacar e se bloquear, ele fica 3-3. Beleza. Tô passando, pode ir. Deus é bom, Deus é bom. A mina uivadora também. Porque eu vou comprar a do turno e da mina também. Ui! Não, Arena! Pera, calma. Não vamos coisar a Arena ainda. Ai, meu Chamberlain. Eu vou. Opa! Anderson Portela acabou de se inscrever no nosso canal do YouTube. Você que está assistindo esse mesão de Commander pelo YouTube, faça igual o Anderson Portela e se inscreve aí no canal também. Vamos juntos bater 18 mil inscritos. Olha só, cara, será que a gente chega até 20 mil antes do final do ano? Eu acredito. Depende de vocês, beleza, família? Eu E acredito. eu acredito também, família. Ó, eu vou ter que fazer um terreno virado, infelizmente. Um, dois, três, quatro, cinco. Infelizmente, eu vou fazer um. Na verdade, eu vou fazer uma Evolve no Wilds. This is the reason of the Wilds. E aí, eu vou fazer agora. Pagar 3 aqui. Eu vou deixar minha passarinho em pé. Vou pagar 3. Tá, Dedé? Pagar 3, Dedé. E vou fazer o Sinistro Arcano. Pagando tá tranquilo. Pagando tá tudo bem, né? Eu fui burro, eu fui burro. Calma aí, Pô, calma aí, eu não. taxei, mas tô dando duas cartas pra vocês, amigo, pelo amor Não, de Deus. ok. Honestíssima, Dedé. Honestíssima, sim. Honestíssimo. Honestíssima. É o desespero do Mono White, botar mina no Eu deck. devia ter atacado primeiro, né? Tudo, etc e tal. Coitado do Alan. O Alan trouxe o deck Arcanine, tá ligado? Galera desesperada, moleque. É, deixa eu pensar aqui. Eu vou pro combate. No combate, trigger do Sam. Tem uma token de food. E aí, antes de atacar, eu vou pagar umzinho, Tomb Blazers. Vou sacrificar o food de tu. Caralho, eu acho que eu falei. O token de food. Um, dois, três. Na volta, eu vou tomar uma bela porrada desses dragões, né? Desse Dethrone aí, com certeza, mano. Confica tranquilo que Não, tu batendo em mim, batendo nos outros, tá bom, pô. Tu não bateu em mim duas vezes, tá ótimo. Tu batendo em mim, batendo nos outros, tá bom, tá ótimo. É, e agora, tu tem dois bichos 1/1, né, Alan? esse é isso aí, cara. Chapleiro, cara, chapleiro. É, quando ele é bloqueado, beleza. Ele tem Death Touch? Não. E o outro também não, né? Beleza, nenhum tem. Pô, mas Só é. infect. Mas ele dá dano igual ao marcador, né? Vai deixar o marcador -1/-1 se bloquear. É. Aí o Frodo nunca mais vai ser bloqueado também, né? Porra. Meu Olá, bicho vai estar furtivo, menos um. Thiago. Meu bicho vai estar menos um de ataque. Qual bicho da mesa vai bloquear ele? Ninguém, porra. Não é Pior que dois é. de mana? Então, Zerra, justamente a habilidade do Sam é o que faz pagar um. As habilidades ativadas de comidas que eu controlo custam um a menos, entendeu? Por isso que eu só pago um. Cara, Putz, velho. Gente, eu não quero. Não é coisa não, mas assim, eu não quero que meu Frodo fique fudido. Menos um, porque aí depois eu não vou conseguir coisar, né? Então Tá eu. precisando de draw? Não, relaxa, eu vou pro combate. E aí eu vou atacar Dedé, sem nenhum ressentimento, é só pra ele poder fazer a Mas brincadeira ele aqui. tem que causar dano pra fazer os paranoia? Tem que atacar, né? Ele tem que atacar, é.
Tu tem o bicho barra. É porque, tipo. Cadê? Tenho. É, mas aí é porque não é vantagem pra você matar. Ah, não sei. Ah, sei lá. Olha. É um de dano, Dedé, pelo amor de Deus. Eu só não tô batendo no Alan porque eu não quero que o Frodo fique menos 2, menos 0, tá ligado? Vai ficar aleijado, Frodo. É. Vai ficar. Ah, você que sabe. Mas antes eu vou fazer os dois triggers dele, tá? Eu vou comprar uma carta dele. Comprei uma carta dele. Beleza, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E agora eu vou comprar e descartar uma carta. Comprei uma carta. E eu vou descartar uma carta. Eu vou descartar as Scoured Barrens. É um terreno que adiciona mana preta e branca. E quando entra, eu ganho de vida. Entra virado. É isso. E aí, agora sim. É, ele só pode ser bloqueado por criaturas com 1 ou menos. Toda vez que eu ataco, eu compro uma carta e descarto. E toda vez que ele se torna bloqueado por uma criatura, o controlador daquela criatura sacrifica ela no final do combate. É, daí já não vale a pena. Eu É. vou levar um Beleza. aqui do rapaz e somar um aqui. Na humildade, é isso. E eu tô passando, família. Esse foi meu turno, terminando com 7 cartas na mão. Eu vou só estourar e vou ver um Hades aqui, mas é buscar um pântano, mas é isso. Beleza. Draw do turno. Vou Draw da comprar mais mina. um, peraí. Isso. Qual mina? As minas e os mano? As minas, mano. Interessante. Interessante. Tenho até medo. Não. Tô baixando aqui um Dragon School Summit. Vai entrar em pé porque eu controlo uma montanha ou um pântano. Agora. A dúvida. A dúvida. Faltou uma mana pro Sauron ainda. Graças a Deus, né, amigo? Que isso? Coitadinho, Sauron. Não, Faz coitado. mal a ninguém. Não, mete essa. Não mete essa, coitadinho do Sauron. Não mete essa. Coitadinho do Vai meter Sauron. isso pra, vai meter essa pra mim, que tô com duas crianças aqui que foram atravessar o país pra poder queimar o anel. Pô, tá maluco? Tá, então vamos lá. Tô pagando uma, duas, uma preta aqui, tá? Três, quatro, cinco, seis. Tô baixando Troll of Khazad-dûm. Carai, aí ferrou. Troll of Khazad-dûm. Khazad-dûm, Bagadum. É o troll casado. O Troll casado, Troll exatamente. dos casados. Tá. Só pode ser bloqueado por três ou Três mais, né? criaturas. É. Três ou mais. Three or more. Agora, deixa eu tirar uma dúvida aqui. Pode tirar, meu amigo. Ele fala que o dragão, quando ele ataca o oponente com mais vida, ele, tipo, gera uma segunda fase de combate e desvira todas as criaturas. Isso. E se eu não atacar nessa segunda fase de combate, as criaturas ficam desviradas, né? Isso. Exatamente, perfeito. É. Só teria que atacar se fosse obrigado, entendeu? O que que eu tô pensando aqui, cara? O que que tá pensando? Fala pra gente. Essa mesa ali tá me preocupando demais. Não, agora tá mais tranquilo, né? Não, então, meu Eu acho problema é eu que ficar eu acho desvirado. que é, não é, é. Eu acho que agora o único problema da mesa é o Wishgrass, porque ele tá muito grande e ele tem ameaçar, né? E aí, tipo, é bem chato de bloquear. O resto é tudo bichinho 1/1, cara. É, o Aí a problema é o toque. gente. O que me. Então eu vou fazer o seguinte. Faça o seguinte. Eu vou com. Nada pessoal, Thiago. Não, tranquilo, irmão. É só pra Tem poder mais ganhar um. o. É, o turno. O turno não, fase de combate Não extra. deixar de Eu vou... bater, né? Tá. Exatamente. Eu vou com o dragão em você. Vou bloquear! Mentira, não vou nada, pô. Meu passarinho aqui, Coitado do coitado. passarinho. Porra. E eu vou com o Lord of Nazgûl no Alan. Ele ganha marcador, não ganha? Ele ganha o marcador de Deathrone. É, quando a criatura ataca o jogador com mais Tá. vida ou empatado, ele ganha o marcador de mais um. Tá, Então ele então. virou mais. Ganhou mais um, ficou 6-6, eu tomei 6 de dano. E tu bateu com o outro em quem? No Alan. Pô, justo. Ele é. Qual é o Voar. poder dele? 4. 4-3. 4-3 voar. Tomei 4. Aí gerou a fase Desvirou. adicional, desvirou. E aí vai com E Deus essa fase de ataque ainda. vai com Deus essa fase de ataque. E segue lá pelota. Esse dragão tá quanto? 6-6. Agora tá 6-6.
Entendi. Bom. Só? Passei. Toda vez que ele atacar o otário com mais vida, que vai ser sempre eu, ele vai ganhar o marcador mais um, mais um. Finalmente eu vou usufruir da minha mina. Boa. Isso aí em certos contextos, né? Cara esquisito. Legal que resolveram fazer... coisa agora, né? Vamos pregar um quadro aí, né, no apartamento do lado. Não, mano, olha aqui. Enfim. Eu consigo 3, 4, 5, 6, 7, 8, mano. Será que dá pra vomitar? É você. Papapá. Criaturas. Tá. Leitura dinâmica. Pode ser bom, Xuxa. É, leitura dinâmica. Deixa eu ver, eu consigo pagar uma, duas, três vezes só. Três vezes só parece um bom número. Não, parece um bom número. Eu vou pagar três aqui. É, quatro, cinco, seis, sete, oito. Carai! Eu vou... Primeiro duas, que é pra baixar ele, e daí... Adicional, eu vou pagar 3. Então ele entra com 3 marcadores. Como é que é o nome eu dele mesmo? Falar. É adversário intrépido. Ele tem vínculo com a vida. 3-1, mas com 3 marcadores. Ele tá 6/4 por enquanto. Pera, tu pagou 6, tu pagou 8 pra ele? Não, eu paguei 2 pra ele entrar. Uhum. E mais 3 adicional. 3 vezes adicional. Total, eu gastei 8 de mana. É, né? Isso. 8 de mana, ele entrou com 3 marcadores, 3 mais marcadores. Mais um. Teus outros bichos tem mais um, mais um, igual a quantidade de marcador nele, não é isso? Isso. Só que ele trigou o Rick, tenho 4 humanos, então meus humanos todo vão ganhar mundo também tem mais 2, mais 2. Beleza, beleza. Então teus humanos agora têm iniciativa e vigilância, mais 2, mais 2. E mais 3, mais 3 por causa desse bicho, cara. Isso, mais 5, mais 5. Beleza, tu tá com uma mesa humilde, do nada você... Beleza, virou o Elon mas Musk. Mas estão no chão. Estão no chão, graças a Deus, né? No voo, esses humanos no voo. Estão de boa. Eu vou atacar o menino Alan. Eu vou ver se ele defende com alguma coisa aí. Esse aqui tá 6-6. Esse aqui tá... Eles têm vigilância e iniciativa. Meu Deus, beleza. Isso, beleza. 8 de ataque e essa aqui tá 5, 6, 7. Então, virei tudo aí, ó. Não, é vigilância. Não, eu virei pra indicar. Ah, tá, tá. Pra ficar fácil. Tá. Ela virou em pé tudo aí na sua cara. Certo, tô pensando aqui. Se quiser blocar com os bichinhos aí, suave. O Rick tá 8 de poder? 6, 7, 8. 8. Tá, o Rick eu vou bloquear nesse carinha aqui. Tá. O outro tá quanto de poder? Qual outro? Esse aqui? É. Esse aqui tá 6. Droga, hein? E o outro? E o primeiro, a Thalia? 6, 7. Caraca, meu. Ué? Tá. Putz, esgrilo, tá uma bordoada, cara. Tá, eu vou bloquear o Rick aqui. Uhum. Vou tomar 6 com 7, é isso mesmo, cara? 6, 6, 12, 13 de dano? É. Ah, não, machuca muito isso. Vou bloquear o segundo maior aqui, ó. Então você leva só 6 e os seus bichos morrem. Certo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aí trigo o rato. O bicho seu. O Rick vai ficar menos um, menos um. Não, ele não vai, ele porque não é first strike. Ele tem iniciativa. Tá. Nossa, tem iniciativa. Esse aqui vai proliferar quando morrer. Uhum. Prolifera aqui, ó. Então sobe um aí no... Agora vocês estão corrompidos aí, o Pedro e o Thiago. Oh, shit. Eu passei. Acabou com meus bichinhos, meu. Só tirei os infect. Mais ou menos, né? Porque tu não bloqueou. Vou dar dois draw aqui. Dois drawzio. Assim, terreno, pântano. Aí é o seguinte, ó. Pô, isso aqui é interessante, hein? Tá, vamos começar com esse aqui, vai.
É o subcomandante, né? O tenente da Excel, esse cara aqui. Norse Choin Master. Duas brancas. Mais três. Dois, três. Ele voa. Iniciativa. E toda vez que o meu comandante entra no campo de batalha ou ataca, prolifera. Meu Deus, a gente vai morrer. Eita! Eita. Tem que atacar. Meu Deus. Tudo de pé, cara. Dois, três. 2, 3, 4, 7. É, tá meio azedinho esse jogo, hein? Tá esquisito. Tá esquisito esse negócio. Os seus bichos continuam grandes, né? Por causa do Rick, continua. Né? Continua. Do Rick e do adversário. É, tá mais por causa do adversário do que do Rick. Porque o Rick dá mais 2, mais 2. O adversário dá mais 3, mais 3. Cara. Não, mas quem dá as keywords é o Rick também. É, verdade. Vou com o meu comandante pra trigar o efeito pra proliferar. Vou atacar. É um Thiago, né? Que isso, Thiago. Cara. Que isso, cara. Tem certeza? Tenho. Eu tenho que bater com esse bicho aqui também, cara. Senão não. Eu vou com esses dois aqui, Thiago. Esse bicho não pode bloquear. Triga esse cara aqui, ó. Meu comandante atacou, prolifera. Tá. Então, sobe aí. Eu não vou subir isso aqui, porque isso aqui não é marcador. Aham. Uhum. Mas, na verdade, ele tá agora mais 8, mais 8, né? Tá 8. É isso aí. Ele tá o total de... estão com 3. Eu também tá prolifero 11, aqui, 11. Né? Ai, Jesus Cristo. Prolifera. Pô, eu não consegui passar veneno na Andressa, cara. Graças a Deus. Deixa eu pensar aqui, meu jovem. O amigo Firexiano Might, eu vou bloquear com o Sam. Sam? Certo, esse aqui. Isso, Samwise Gange. E deixa eu só ver se eu consigo fazer um negócio aqui. É 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Beleza, preciso comprar um terreno em pé, senão fodeu. Próximo turno tem chance, Thiago. Dois draws. É, dois draws. Cara, eu vou... Nossa senhora, eu não acredito que eu vou fazer isso, mano. Mas eu vou tomar a porrada desse bicho grátis aí. Ele vai bater 8, 9, 10, 11, né? 11 tóxico 1. Beleza. Meu Deus. Eu vou... Caraca. 30. E... É. Tóxico 1, vou a 5 de tóxico. Mais 5 eu tô morto. É, agora na verdade eu queria focar a Andressa pra ver se consigo passar o veneno lá, cara. Tá. Então, a real é que eu quero tirar você, porque sem infect, sem problema. Eu vou ser muito honesto agora, eu estou preocupado com todo mundo, na verdade. Porque, pô, se a gente tira o Alan, a Andressa vai ficar muito forte. Mas é bichinho, primeira global que rolar... Se quiser fazer uma aliancinha aí... É, o problema é o proliferar ali. Que... Não, eu escolho quem eu prolifero. A aliança com o Infect é... É muito... Do nada... Prolifera. Não. Aí vai da minha palavra, eu tô falando. Vocês não me batem e eu dou uma focada na Andressa até ela pelo menos ficar corrompida, cara. E eu não bato mais em vocês dois. Nem prolifero vocês. Pô, mas... O cara que você prolifera pede, pô. Não. Vamos ver que eu vou comprar. Vamos ver que eu vou comprar aqui agora. Depende do que eu comprar. Tô passando. Beleza. Eu vou desvirar a família aqui. Vou comprar do turno e da mina. Terreno em pé, caralho! Beleza. Tá, mas eu vou fazer o seguinte. Eu vou jogar um Shimmer Shadow. É igual o terreno que o Alan jogou ali. Ele entra em pé, mas eu tenho que revelar uma planície ou um pântano. Tô revelando uma planis. Botando na mão. É, cara. Ai, my shit. My shit. Gonna get away. Get away, deixa eu pensar aqui, família. Caraca, cara, meu amigo. Ah, se bem que... Ah, não.
Tá com quantas na mão, Dedé? É, 4. 4 na mão. Tá, o Bad não vai me bater agora, porque senão ele não ganha o coiso, né? É, só que ele também não consegue bater no Alan. Se eu mexer na mesa da Dedé, a Dedé não vai bater no Alan, porque os bichos dela vão ficar pequenos. Eu consigo porque é aqui. Pô, Bater no mas Alan? eu consigo. Ele tem que ter Ah, 3 pra bloquear. verdade. Vamos fazer uma aliança aí, na moral. Mané aliança, irmão. Que mané aliança, irmão. Tá tirando a gente, meu irmão. Eu vou Vai fazer o ser 90 seguinte. graus pra baixo. Aqui, ó. Sauron, aqui, ó. Sauron. Aqui, ó. Ele vem na volta. Que isso, moleque. E será que a aliança entre Sauron e Phyrexianos vai ser real, família? Será? Tô topando agora. Entrei Meu nas casas Deus. dos 20 de vida. Eu vou fazer o seguinte, ao invés de fazer igual 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, cuido na mão, puta que pariu, eu vou ter que descartar pra caralho. Ao invés de fazer igual eu fiz no último turno, eu vou fazer. Agora eu vou atacar primeiro. Eu vou fazer o seguinte: vou pro combate, tokenzinho do Sam. Vou estourar o tokenzinho do Sam. Vou ganhar 3 de vida. 1, 2, 3. iFood paga nós. Vou pro combate, vou atacar a Dedé que tem mais vida. Aí vou fazer o trigger do Frodo. Eu vou pro terceiro, pro último, na verdade, né? O anel vai me tentar. Eu vou pro último, vou comprar uma carta do Frodo. E agora eu vou comprar uma carta do anel e descartar uma carta. A gente toma 3 de dano agora? Agora vai tomar 3 de dano. Eu tomo 4, sendo 1 do Frodo. Peraí. Isso, 4 e 1 do Isso. Frodo. 2, 3. Eu vou descartar uma carta, eu vou descartar a querida planície que eu revelei para vocês. Fazer esse cara e esse cara aqui. Eu fico com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, cara. Beleza, é isso. E agora eu vou para a segunda fase principal. Eu vou fazer o Butterhead aqui. O 3-3 Butterbur. Peraí, Butterbur. 3-3 no começo da minha end step. Se eu não tiver nenhuma food token, eu crio uma food token. E eu vou pagar 2. Vou pagar uma verde e uma preta aqui. E vou fazer o porquinho Prize Pig, que é 0/3. Prize Pig. E toda vez que eu ganho vida, eu coloco aquela quantidade de marcadores de laço no Prize Pig. E se eu tiver 3 ou mais marcadores de laço nele, eu removo os marcadores e desviro ele. Ou seja, ele é quase um combo, né? Eu viro, sacrifico uma token e desviro ele. Sacrifico uma comida e desviro ele. Doideira, doideira. Enfim, eu falei que é quase um combo, mas, né? Calma, calma aí, né, gente? Isso aqui é o pré-montado. Enfim, ponto. Agora eu tenho. Meus bichos estão tudo pequeno, mas eu tô com o anel no quarto level de poder. Tô com bastante bicho pra bloquear, pra morrer à vontade. Vou pro main step fazer uma comidinha. Tô com 7 cartinhas na mão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E tô passando, família. Beleza, girando aqui. Draw do turno. Draw da mina. Interessante. Terreninho do turno. E, finalmente. Aqui eu tô com 5 na mão. 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Saiu da jaula. O coisa ruim voltou. Chegou o homem. No cast tu já faz a habilidade dele. Isso, no cache eu crio um orczinho. Como Você ele vem aqui? vai amassar 5 orcs? Amassa o orc. Bom dia, ratzinho! Como é que você tá, meu lindo? Aí eu vou milar 5 cartas. Mila 5, Jesus. Deus. 2, 3, Que delícia! 4, 5. Olha os feitiços.
É, mas vem uma criatura. Tá. Ele milou o bagulho que rouba as criaturas lá de poder ou menos. De dois ou Porra. menos, sei lá. Cara, você pode pegar qualquer uma que tá no seu cemitério, pode ser de antes também. Mas não Não tinha, tem. pô. Esse aí é o Ninguém tinha Gut, nada. esse é o Gutter Snipe, não é? É. Beleza. Toda vez que ele conjurar uma É. instantânea, é o feitiço e dá 2 de dano a cada oponente. Tá. Beleza. E vamos ao combate. Vixe. Tá. Vixe. Primeiramente, Dedé, você tá com mais vida, nada contra. Eu tô indo com o Scourge em você. Aí ele É vai virar quanto? 7-7. Ué, mas não vai bater com o 7-7. outro, não? Calma, Ah, que susto, pô. Achei que você tinha ia bater só com ele, pô. Caralho. Não. O Troll vai no Alan. Ô, louco, mano. Ô, louco, bicho. A princípio. Bate Calma com aí. tudo nela, cara. Não. Que isso, cara? Droga. É, Tá. eu vou. Nessa fase de combate eu vou bater com os dois. É 6, né? Aí, O poder do Troll. 6. Isso aí. Eu vou levar 7. Levou 1, 2, 7. 3, Aí, 4, 5, desvirando. 6, 7. Olha que esse dragão é muito bom, moleque. Aí, vamos pra segunda fase de combate. Os dois no Alan. Não, cara. 7-7 voar e 6-5. Caralho, aí zaralhou, cadinho, coitado do Alan. Porra, bicho. Tá, eu vou bloquear o voar aqui, ó. Tá. Já E o outro liberando, te toma aproveito. quanto? 6 de novo. Toma 6 de novo. Estou começando a ficar com pena do Alan. Olha, olha o que vocês estão fazendo, hein, gente. Infect é aquilo, né? É aquelas. É, Aquelas ideias, né? desvirando. Exatamente. Eu sei o que é isso, eu já sofri isso, Alan. Boa. Quando eu tentei testar o deck em live, os caras me mataram com 20 minutos de live. É isso. E aí eu fiquei tipo, beleza. Muito obrigado por deixar eu testar o deck, rapaziada. Draw da mina e o meu draw normal. Planície. Temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. Deixa eu só ver o que a carta faz. Deixa eu virar a cara aqui. Ih, Beleza. double face. É, double face. Deixa eu voltar aqui. Não é muito útil virada, mas. Então, complicado, né? Complicado. Andressa, você tá com zero veneno, cara. Eu não sou ameaça pra você ainda. Não consigo Quero dar. continuar com zero. Consigo te dar 10 de uma vez. Não consigo te matar, cara. Não tem por que você me tirar agora. Você pode chorar quando você quiser. Deixa eu ver. Que absurdo. Que absurdo. Quatro do toco, na mão, pá, levo 5. Não vale a pena Ô, arriscar, Alan, porque eu você vou tem que ficar fazer, sem você tem que mana. tentar fazer uma aliança com ela, Alan. Eu tô tentando, cara. Se ofereceu aliança pra mim, ofereceu pro Pet, agora tem que oferecer pra Dedé. Ah, pô, tô com 3 4, de vida, eu tô morto já, 5, gente. Vocês não precisam me matar agora. 6. Não precisa me matar, já morri, pô. Deixa eu só ficar É, aqui olhando o tá. jogo. Biquinho do corvo. Tô pagando 7, uma mais por conta da Thalia. Eu tô baixando Sol Imortal. Eita porra. Players não podem ativar a habilidade de planos nautas. No começo da minha Draw Step eu compro uma a mais. As spells que eu casto custam uma genérica a mais. Eita. As criaturas que eu controlo recebem mais um, mais um. Ok. Então elas estão recebendo mais 6, mais 6. Meu Deus. Ok. Pois aqui. Primeiramente, eu tô baixando oficial do recrutamento. E depois, com uma menos daqui, eu tô baixando Lavradora Ambiciosa. Quando ela entra, eu procuro uma planície básica, coloco na minha mão. Ela tem com ventículo. Ah, tem que baralhar depois. Eu pago 3, sendo uma genérica, eu transformo ela se eu tiver criaturas com poderes diferentes, o que claramente eu tenho. Isso aqui vai pra minha mão. Em Eldraine finalmente vão sair as versões das cartas de The Walking Dead. Sério? Caraca, finalmente, né? Sim,
Já saíram do Stranger Things e não sai do The Walking Dead. Mas vai sair no The List, né? Provavelmente, sim, né? Valeu, Jonathan! Tamo junto! Obrigadão pelo seu follow, meu querido! Você que tá assistindo pelo YouTube, faça igual o Jonatas. Dê um pulinho na twitch.tv/diarioplaninauta e siga o canal pra assistir nossas lives de segunda a sábado de manhã, meus queridos. Tem mesão de Commander, tem pistolada no Arena, tem Gartic Fone, tem Valorantezinho na hora do almoço, tem aventuras no Legends of Runeterra, tem de tudo pra vocês. Combate. Jesus. Andressa, peraí. Peraí. Eu tô indo 90 graus. Não precisa. Não, é sério, não precisa, cara. Eu tô de precon. Eu vou comprar um terreno aqui, eu vou demorar pra voltar pro jogo. Tenho duas criaturas que precisa ficar de pé pra eu bloquear. Não precisa me bater agora, de verdade. É melhor você dar tipo, uma olhada no resto do jogo. É um tipo bom assim, É um bom argumento. Não, é um bom se argumento. Você observar a mesa, eu não sou um problema. Principalmente pra você que tem zero de veneno. É um bom argumento. Eu acho que o Alan tem um ponto. Acho que ele tem um ponto. Acho que com 13 de vida, qualquer um consegue matar ele aqui agora. Valeu pelo follow, Leandrinho. Tamo junto, irmão. Se vocês me matam agora, eu vou sair do jogo. É, pô. Vocês vão jogar em 3. Tá, eu vou bater só com ele aqui em você e o resto no Thiago. Que não, aí não também, pô! Aí também não, pô! Calma aí, cara! Que é isso? Calma aí também, né? Também não é assim também, né, pô, de graça. Calma aí, cara. Pô, mas tu tem bloco, Thiago? Eu tenho, mas pô, caraca, meu Deus. Quanto que é esse bicho aí? Meu Deus, cara, meu Deus. Ele pra tá... que é gigante, né? Pra que isso? Pra que isso? 789/... Tá, não, beleza. A 7. Eu vou bloquear esse cara. Calma aí, cara. Deixa eu pensar aqui que eu não tava esperando isso também. Meu Deus, cara. É... tudo? É. Cara, ela fala assim como... é, tipo... é, eu vou te deixar. Tomara que o Alan te mate de fact no turno dele. Nossa, tá, eu não consigo, cara. Não, não o triste é que sabendo que você tá de pré-com, eu sei que você não consegue, tá ligado? Aí, sei não, lá, né? Vai que você botou uma carta aleatória aí. Tá, é, qual que é o maior, ô Dedé? É o Rick, que ele tá... 6, 7, 8, 9, 9, 9 barra muita coisa. Caralho, eu acho que eu vou bloquear ele então. Os outros estão somando, dão quanto? A Thalia tá dando... acho que 7 e o outro tá dando... não, 8 e o outro tá dando 7, né? Pera, 4, 5, 6, 7, 8, 8 e 7, é. Tá, eu acho que eu vou bloquear a Thalia também então. Deixa eu só pensar aqui na questão de... let me think aqui em one question. What question? Tá, eu vou bloquear com o cara de bunda na o Rick. E eu vou bloquear no porquinho fujão, no Baby. Eu vou bloquear a Thalia e eu vou tomar 7. Tá bom. É, oi? Não, tô eu bloqueei aqui, ó. Tá. Tá, se eu morreu, eu vou ganhar 6. Tem lifelink? Sim, espera. Caralho, tem lifelink! 8, não. Ai, fodeu. É, ele deixou seu bichinho com -1/-1. Não, tem first strike. Verdade. Não, tem first strike, pô, bicho. Ah, então não deixou nada. 1, 2, 3. Jesus, tem lifelink, cara. É, agora deu uma complicada. É. Pede, tô confiando em você, Pede. Caralho, eu tô torcendo pro vilão, mano. É que merda. Essa mesa tá. Meu Deus do céu, tá caótico. Tá esquisitíssima. Vou ter que começar a botar. Block. Champ block pra voador, mano. Tá, eu tenho um plano, Se ele vai dar certo, eu não sei, mas eu tenho um plano. Posso jogar, Andres? Uhum. Meu Deus, coitado. Vocês estão comprando 2 aí. Ah. Aí o Alan vai e compra uma global agora. A Andessa vai. Oh. A Andessa vai se arrepender eternamente por não ter matado ele. Nossa, é o que pode acontecer. KKK. Terreno. Ó, eu nunca joguei esse feitiço com a Thalia na mesa. Ixi. Vocês vão me falar agora se tá certo isso aqui, ó. Ixi. Tem que pagar uma a mais, porque é um feitiço, isso, certo? Isso. Então eu vou pagar com pomar exótico uma azul. E aí uma preta, uma verde e uma branca.
Mas aí tu acabou de implorar pra não morrer e agora tu tá se matando, porra? É, então, eu vou perder 4 de vida e comprar 4 cartas. Beleza. Certo isso? É isso. Né? Vai a 9. 1, 2, 3. Vai morrer 4. Na volta. O Alan já tá vendo a luz já da... O Alan já tá vendo o plano dele virando o plano, saindo de fase já. Cara, que... O pior que... Preciso colocar uns blocos, né? Era bom, amigo. Ó. Oh. Com uma mana aqui, fazer um Soul Ring. Esse bloco aí não é muito bom, não. É duas manas. Ai. Tá ali. Tururu. Tá, peraí, gente, peraí. Tão perando. Relaxa, tão perando. É, mas é isso aí. Tá. Vou pagar mais uma aqui. E aí, fazer uma criatura, fazer esse carinha aqui, ó. O Lodo Necrófago. Ele é 2-2, paga uma verde pra exilar um card no cemitério, sua criatura eu ganho de vida. E ponho mais um nele. Honesto. Beleza. Passei. Passou. Vou de girar duas criaturas, a cara. Família aqui, comprar a da vez e a da mina. Eita porra. Vixe, isso aqui é bom. 1, 2, 3, 4. Não, calma, 5, 6, 7. Caralho, mana pra caralho. Vou fazer a mana do turno. Uma florestinha. E... Amigona, move to combat. Caralho, 5, 6, 7, 8 mana, mano. Que isso, porra. Só porque é pré-montado. Se fosse, porra, carta normal, ia custar 5 mana só. Pô, tô com muita carta pesada na mão, mané. Eu vou pro combate. E eu vou criar um token do Sam. E eu vou... Não preciso pagar. Mas não preciso pagar mais, né? Porque já chegou no quarto nível e a segunda habilidade dele triga de qualquer jeito, né? Se ele é o seu carregador do anel e o anel tentar você duas ou mais vezes, eu compro uma carta. Eu vou pro combate e vou novamente bater na Dedé, que tem mais vida, com o Frodinho aí de novo, pra fazer os dois triggers dele. Primeiro eu vou fazer o trigger de compra do Frodo, e agora eu vou fazer o trigger do anel, compra e descarto. Comprei... Descartei uma florestinha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 cartas na mão. Dedé, Frodinho tá te batendo 1. Tô levando um do Frodo. Se tu baixar... Todo mundo perde 3, né? Se todo mundo perde 3, é. Se tu baixar um bicho humilde aí, Dedé, seus bichos estão ganhando mais 6, mais 6, né? Se tu baixar... Mais 6 não tem como baixar um bicho humilde. É só tu baixar um bicho menos 6/2, sei lá, tá ligado? Aham. Aí fica 0-0, aí dá pra bloquear. Ops. Caraca, velho. Ai, eu acho que eu vou... Caraca, acho que a Dedé tem potencial de matar geral na volta. Eu tô preocupado, família, com algumas coisas, tá? 5, 6, 7, 8. Eu te ajudo, cara. Fala aí. 5, 6, 7. Cara, eu tenho exatamente 8 manas. Escopato mana? Não, eu tô preocupado com... Com pad também. Não sei se o pad vai querer te matar agora também. E aí ele vai bater em mim, igual a Dedé fez, tá ligado? Fiche Maria. Acho que eu tenho que botar é block mesmo. Eu vou deixar esse cara pra depois, então. Isso aqui. É 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Eu quero fazer, então... Tem que fazer pelo menos duas mágicas, né? Acho que eu posso... se eu fizer esse cara aqui... Se eu fizer esse cara... Eu com certeza vou virar alvo. Fazer esse cara... Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 manas. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ah, cara! Eu vou ter que virar o meu... Meu pacharinho. Quando ele entra em campo de batalha... Caralho! Não, pera. Calma. Acabei de ler uma carta aqui que é... Eita porra. Explica a carta. Caralho, beleza.
Acabei! Tá, agora então o bagulho só vai ficar ruim pra mim, né? No caso, contra o Pad, que vai ter um monte de bicho voador. Ó, o Birds of Paradise, não me entenda mal, tá? Mas você, de repente, pode... Virar um bloco. Pode ir pra vala. Pode ir pra vala, tá? Não me entenda mal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... Ah, não, vou ficar com 7 cartas na mão, não preciso fazer 3 coisas. Guys, Eu vou pagar muita mana aqui, mas eu acho que era bom ter 3 manas... 2 manas em pé. Eu vou deixar 2 manas em pé. Ah, porra. Mas aí não vai ser tanta coisa assim, né? Ah, eu vou meter o louco, foda-se. É, eu vou deixar só o passar em pé mesmo. Esse aqui eu preciso pagar uma branca e uma verde. E o outro preciso pagar uma branca e uma qualquer. Então, com uma branca e uma verde, eu vou pagar 1, 2, 3, 4, 5, 6 manas. E aí eu vou fazer o farmeiro algodão doce. Farmer Cotton. Ele é X e uma branca e uma verde. Ele é 1/1. Ele vai entrar em campo de batalha e eu crio X halflinhos, né? 1/1 e X comidas. Então, como eu paguei 4, vai entrar 4 halflinhos, né? Tolkien Creature é muito bom, moleque. Na moral, Tolkien Creature. E eu vou fazer comidinhas, então vai a 6 aqui. 6. E aí eu preciso fazer uma pergunta muito importante. Padzinho. Diga-me. Quais são seus planos, assim, pra esse próximo turno? Paz. É do lado direito. Do spell table. Beleza. Que absurdo. Beleza, isso é muito importante pra mim, tá ligado? Porque eu posso fazer uma parada aqui agora. Que absurdo. Você não é o meu alvo. Pô, muito bom ouvir isso, amigo. Muito bom. Tá. Então eu vou fazer o seguinte. Caralho, mano, eu vou me fuder muito. vou me ferrar muito, mas tudo bem. Eu vou fazer o seguinte. Pô, uma pad. Deixa eu pensar aqui, cara. Porque... Jesus. Sauron, gente boa, cara. Ele criou o anel. Vai ficar tentando, dá várias vantagens. Aí. Acho que eu consigo matar 2 no... próximo turno. Pô, beleza, Dedé, você acabou de decidir o que eu vou fazer. Obrigado, muito obrigado por isso. Muito obrigado pela sua humildade e honestidade. Eu vou pagar 2 aqui, eu vou fazer um Shire Sheriff. É um 2/2, vigilância, quando ele entra em campo de batalha, eu posso sacrificar um token ou uma criatura. Não, só um token. Se eu fizer isso, eu exilo a criatura que o Pente controla até o Sheriff deixar o campo de batalha. Eu tô pensando... Aí vou ver se vocês acham que faz sentido ou não. Eu tava pensando em exilar o Intrépido ao invés do Rick. Porque apesar do Rick dar o Vigil... Dá o ainda mais 3/3. Então, exato. O outro é +3/3. E tem outra coisa. Se ela matar o Sheriff, porque ele é um bicho que pode morrer a qualquer momento, o Intrépido volta, tipo, sem os marcadores, entendeu? Uhum. Então, tipo, eu meio que tô resolvendo definitivamente esse problema dos marcadores, saca? Justo. Uma boa. Então, quando ele entra no campo de batalha, eu posso pagar, então. Ah, é verdade, né? Ah, mas aí eu vai gastar tenho mais mana. Mana do que da última vez. Ai, caralho, tá, beleza, você tem um ponto bom, muito bom, no caso. Olha, já pensou deixar ele gigantar? Nossa... Eu acho que eu tenho alguma coisa que flica aqui, deixa eu ver. Ai, Deus. Se a gente corre pro mato, a gente corre pro morro, os dois estão muito ruins. E agora? Tiro o Rick e tiro o Intrépido, família. Só isso. Putz, cara. Tem que negociar com a Andressa aí, ó. Cara, é que o Rick... O Rick é o que dá o iniciativa pros bichos. Exato, e vigilância. E mais 2, mais 2. É que eu consigo castar ele de novo e escolher outra coisa também, mas tem. Lifelink, por exemplo. É isso que eu tô falando, tipo, ela pode escolher... Tipo, se ela tiver remoção, ela pode escolher ele ser exilado e depois ela matar o Sheriff pra ele voltar.
Se ela não tiver remoção, ela pode só mandar ele pra zona de comando. Ele vai custar um a menos por causa do sol ali, do coisa. Aí ele vai voltar por 5 e vai fazer a mesma coisa. É, no caso do Intrépido, ela não consegue mandar pra zona de comando. Ele vai ter que ficar removido. E se ela for fazer. Se ela matar o meu bicho e ela fazer. De qualquer forma, ela tem que pagar as manas, sabe? Então ela meio que, em tese, perderia o turno para poder ter esses marcadores de volta. É, Eu vou escolher o exato. Intrépido, Dedé, porque é Beleza. isso. Acho que é a opção menos pior, mais viável pra gente, tipo, talvez não morrer agora. Talvez, né? E eu tô com 7 cartinhas na mão e tô passando. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 cartas na mão e tô passando. É isso. Virando aqui. Draw do turno. Draw da mina. Porra, teve um drawzinho melhor. Enfim. Pô, irmão, com a mesa que você tem aí, cara, tu não pode reclamar muito não, né? Command Tower. É. Torre de comando. Primeiramente, vamos pagar aqui. Uma vermelha, uma azul. Ah, não tem um, tá, um pântanozinho aqui. E uma. Obrigado pelo follow, tchui. Tchui. Pensar aqui. E uma aqui. Quatro. Deixa eu conferir aqui. Calma aí. Obrigado Escolher uma. pela. Ô, Tchui, muito, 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 muito obrigado pelo seu Prime, meu querido. Tamo junto. Obrigadão pelo apoio aí, ó. Um grande beijo no seu coração. Quatro maninhas. E vamos trazer Saruman. Aí, não, pelo amor de The Deus. White Hand. Ei. Só os bichos ruins. Só as Que coisas isso, ruins. cara? Gente boa, brother. Aqui, ó. Tá. Quando ele entra. Quando eu casto uma não criatura spell, eu amasso mais o orc. Vamos amassar o orc. Eu só tô pensando aqui uma parada. Eita. Ó, olha o depoimento do tio e aí, ó, mandando no chat dizendo que acompanhava já a gente pelo YouTube e agora veio ver aqui também. Muito obrigado, meu querido. Tamo junto. Esse vídeo, inclusive, tá sendo gravado, esse mesão, pro YouTube. Quem estiver assistindo novamente, aproveitando aí enquanto o padzinho tá pensando, não esqueça, rapaziada, de deixar o um likezinho, se inscrever no canal, deixar um comentário, ajuda muito nos vídeos do YouTube. E também, se vocês puderem depois dar um pulinho na twitch.tv/diarioplaninauta, seguir a gente lá também, acompanhar nossas lives aí de segunda. Na sábado, na parte da manhã, também, ó, é show de bola, família. Paguei quatro manas aqui, uma pela Thalia. Fury Inscription. Tá. Porra, ih, ué! Achou a carta! Deve ser porque ela tá na coleção normal, né? Provavelmente. Quando ele entra no campo de batalha, o anel me tenta. Pô, primeira vez que o Anel te tentou nesse jogo, né? Exatamente, o anel não tava muito. Muito afim, né? Criaturas com poder maior não podem me bloquear, né? Tem que escolher um portador. É. Bom dia, Batutex! Vai, é difícil ter uma criatura na mesa que não tem um poder maior do que as suas, né? É, exatamente. Ah, só pra. Tipo assim, aqui agora virou. Botou. Agora uma dúvida. O custo dele foi 3 aqui, mas teve que pagar uma pela Thalia. Seria 4 ou uma tem 3 do custo da carta mesmo? Pera. É. Ato. Um a mais. Valor de mana. Eu acho que é o valor de mana, não o custo É, spell convertido, is né? mana velho. É, o mana velho, tá certo. Então ele vai virar 6, 8. Bota mais 3 aqui, ele era 5. Tá. Eu só tô pensando em quem colocar isso aqui. Bota no Gutter Snipe, pô. Poucos conseguem bloqueá-lo. Quer dizer, no meu caso, todo mundo, né? Ah, e quando eu casto uma instantânea, o feitiço. Ah, não, esquece. A instantânea foi encantamento. Cara. Nossa, eu vou morrer pra esse Spell Slinger aí. É o encantamento e esse Goblin. Cada instantâneo feitiço que ele fizer é 4 de dano em todo mundo. Tá. Só pensar aqui. Eu vou dar isso aqui. Pra quem você vai dar o anel, pede. Porra, tá difícil, porque todas as criaturas são gigantes.
Você tem muitas boas opções para segurar o teu anel. Eu vou dar no Saruman. Beleza. Botou o anel na mão do velho. Caraca. Caralho, deixou o anel com mais idoso. Beleza. E vamos ao combate. Ixi, agora que o filho chora e a mãe não vê. Tá. Então, vamos começar aqui. Primeiro, dragão aqui, eu vou anunciar. O dragão vai na Dedé, ele vai virar uma 8-8, Nossa que ela é que senhora. tem mais vida. Ai, ai. A polia. O Samu até chegou aí, ó. É, então. Caralho, alguém chamou o Samu Caraca. aí, ó. O Lord of Nazgûl também vai na Dedé. Ele é quanto? 4. Ah. E só. Chega. Tá bom já. É isso? Calma. Calma. Pensando aqui. O Alan. Eu Tá bom bato já, no tá bom. Alan, ou não bato no Deixa Alan. assim, cara, tô Eu morto, cara. boto Você vai gastar um o spell, amor. Alan, ou não mato o Alan Alan. vai morrer, Não, o cara, Alan vai viver. não. Cara, não precisa me bater, mano. E vou no Alan, com 6 aqui. Ixi. Tá, droga, É vou só morrer. porque não dá pra infect, não dá pra. Eu não Não dá confio pra no infect. brincar, né? Não dá pra brincar, né? Eu já morri de infect e não foi agradável. Eu sou o cordeirinho, Jesus é meu Girando. pastor. Se resolver isso aí, eu vou morrer. É Não. 3 pra bloquear ele, né? É. É, 3 criaturas pra bloquear. Pena que só a ring tá virada, não pode bloquear. É, deu ruim. Deu ruim, família. Cadê a galera que apostou aí no Alan? Pô, vocês vão apostar Infect, família? Pô. Segunda fase de ataque. Vamos pensar aqui agora. Ah. Caralho, Dedé foi 21 de vida. Oh. É. Dedé, qual é a Caralho. sua maior criatura, Dedé? Ixi. Não ia ver a global nem tão cedo nela. 6/7. 3/7? 6/7. 6/7? É a maior? É. O Rick. Tá. Pickle Rick. Só pelo. Tá, vamos lá. Fase de combate, segunda fase de combate. 9-9 Trample. Aí aqui 8-8. 4-8. Sauron é 9, né? Sauron é 9. 6, Doido pro Sauron morrer. Canalha. 7, 8, 9, 10. Acho que dá pra bloquear. O 8, 8, tá. Deixa eu ver. Aqui é 12 voar, tá? Não, 12 eu não tô nem contando. Tá contando quanto que ela consegue matar o Sauron, né? Não, o Sauron ele morre aqui. Ah, tá. Ela tá contando é matar, provavelmente matar você na volta, eu acho. Não, matar o Orc primeiro. Ah, o Orc tá batendo também, nossa senhora. Ah, então, ele é 8. Nossa Com senhora. Eita, pô. 5, 6, 7, 8, 9. Tá, eu vou bloquear o Sauron aqui, o Orc aqui. Eles vão morrer, os seus. Era tudo que ele E eu queria. vou levar 12. Eu sei que você está planejando, Pad. Eu Um, consigo ver dois, através da Palantir, quatro, Pad. cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12. É isso. É tudo isso, né? É isso. Mais alguma coisa? Ah, só uma dúvida. Só uma dúvida. Como. É que eu acabei esquecendo do efeito. Como o Alan morreu, o comandante dele morre, ou não? Acho que ele desaparece, né? É isso que eu fiquei na dúvida, por Não, causa do é, efeito tipo. do. Não, meu comandante não morreu, não. É, ele Não não morreu. passou. É, só se você Então, tivesse beleza. bloqueado e morrido no combate. Não, beleza. Beleza, beleza. Você? Pode ir. É agora. Certeza que a Dedé vai dar uma global agora. Certeza. Eu vou dar 3 draws agora. Cara. Vamos ver. Caralho. Ó, vou cantar a jogada da Dedé agora, hein? Ela vai dar destrutivo pro bicho dela, vai dar uma global e vai matar eu e o Pad. Podia ser, vamos ver se rola. Draw do turno. Interessante. Draw da mina. Draw do sol. Meu Deus, cara. Draw do turno da mina do sol. Isso dá uma música, isso aí.
Ai, Deus. Momentos de tensão impede. Já tentar matar minha criatura pra voltar ela. Quanto que é o menino Xerifim? que tá? Ele é 2-2? Dois, dois, pô. Na humildade. Bad. Pô. Queria que ele fosse mais forte ou mais fraco? 1/1. Pô, aí barra um. Mas ele é branco, então tanto faz. Tá, eu vou baixar a minha planície Beleza. com uma aqui, uma menos daqui. Eu tô castando Folk Hero. As criaturas comandantes que eu controlo têm. Toda vez que eu casto uma spell que compartilha o tipo, eu compro uma carta. Nossa Isso senhora. triga apenas uma vez. Ah, graças a Deus. Eu achei que você enchia a mão agora. Com 3, eu vou baixar a menina Linden. Vigilância 3-3. Toda vez que uma criatura branca ataca, eu ganho um ponto de vida. Como ela compartilha, eu vou dar o draw do turno daqui. Ok. Ok. Deixa isso aqui. Mais pra cá. Em herói do povo. Ah, foda que é 5 mana, né? Pô, mas tu tem 5 manas. Tem até mais, tem 6, pô. É mentira da barata, ela tem é uma só. Quantas criaturas não brancas têm 1 de vida? Eu só Um de resistência. tenho só Birds of Paradise. 0/1. Nenhuma. Caralho, que carta é essa, mano? Agora eu tô meio. É, muita mana pro efeito, não vale a pena. Eu vou pagar 3 aqui. E vou transformar esse cara aqui. Ele base 3-3 lifelink. Temos mais 3 manas. Momentos de tensão e decisão no jogo agora, família. Duas aqui, eu tô baixando juntos para sempre. Eita. Quando entra, eu dou suporte 2, eu vou colocar 2 marcador nesse cara. No do lifelink? É. Beleza. Eu pago 1 a criatura alvo com marcador. Quando ela morrer, eu devolvo ela para minha Devolvo pra mão. mão. Interessante. Ela é Beleza? 3-3 com dois marcadores 5-5, com mais dois, mais um. Beleza. É. 3, 4, 5, 6, 7. Ela tá 8/8, é isso? 5, 6, 8/8. Pô, esse bagulho de vocês ficarem ganhando muita vida aí é muito First errado, pô. Strike, Vigilância, Lifelink. Né não, vai dizer. Ganhar muita vida aí é mó errado, pô. Vocês Qual é daqui o fica ganhando poder vida. maior das criaturas de vocês? Poder. Poder 6. O meu é 2. Meus bichos É. estão passando fome. 7. 7 é Ah, 6 e a. 6 em pé, né? Atacando 8 aqui, que tá virado. A maior bunda? 5. Cinco. Que é isso? Eu sobrevivo ao Thiago, ao pé eu não sobrevivo, né? É. Amigo, o máximo que eu consigo fazer é dar um de dano com o Frodo e mais 3 nos dois. É o máximo que eu consigo fazer nesse deck por enquanto. Ed, eu tô indo 90 graus, tudo em você. Ixi. Tá, quais são as maiores aí? Eita, ferro. Bom, vamos lá. Até o O Alan. maior é o Ixi. Lifelink, que ele tá 8/8. Daí depois temos o Rick com
6/7, né? 6/7. Daí, na terceira posição, temos a oficial e a Thalia, que elas estão 5... 4. A 4? Isso, Thiago. E esse aqui tá 4/4, o tá, menino então, pequeno. Vamos aqui. Lá. Mas como eu tô atacando, eu vou ganhar 1, 2, 3, 4, 5 já de vida. 5 da Linden, né? 1, 2, 3, 4, 5. O maior ataque teu, eu vou blocar aqui no Gunter Sniper. Tá. Aí ele morre. Vai de base. É, o seu segundo maior ataque é o do... É o do Rick. É o do Rick, né? Picarus. Aí, vamos pensar aqui. Ah, só uma coisa. Você tem que pagar... Ah, não. Tá certo, tá certo, tá certo. Ih, doidão, porque... doidão, doidão, doidão. É que, tinha, tem um, é que tem um ward nos goblins. Não, eu só tô batendo. É, só se dá alta. É, pô. É, eu esqueci. Do... Ah, vamos lá. Tá. O segundo maior, eu vou blocar no Saruman. Tá. Saruman foi de base. Aí, quanto tá dando, é o dano total que você tá me dando aí? Só pra me poder calcular aqui. É, não, os outros que estão sobrando aí. Só pra me poder ver aqui que eu, se eu vou blocar mais alguma coisa ou não. Tá, tem um... 14. 14. Você falou que tem uma que é 4-4, né? Sim, esse menino aqui. Tá, a 4-4 eu vou blocar aqui no troll. 6/5. 6/5, tá, matou ele. Pô, você é mó troll, irmão. Aí eu tomo 10, né? Isso. 3, 4, tem lifelink em seus bichos, Andressa? Só esse daqui. Só aquele eu já vou. Ela já ganhou, vou subir ela ganhou 5 de vida por causa do da Linden. Da Linden e que agora eu já ganhou coloquei. Mais 8. Eu vou pra 22. Jesus. É isso. É isso? É isso. Então no passe eu vou estourar uma comidinha. Meu passarinho vai beber água que passarinho não bebe. Eu vou ganhar 3 de vida. 1, 2, 3. E aí eu vou desvirar a família toda aqui. Dos anéis. Dos anões. Não, anões são... São crianças. Crianças arteiras. Vou comprar uma cartinha e outra cartinha. Do, da mina. Beleza. É, entender Battlefield e o May Review. Não vou review nada. Vou só fazer o pântano. Ai, senhor, senhor, me ajuda, que eu faço? Eu vou fazer o combate primeiro, né, como sempre. É, combate, o Sam vai fazer uma comidinha pra mim, 5 comidinhas. E aí eu vou atacar quem tem mais vida, tá ligado? Vou atacar minha amiga Dedé. E aí eu tenho 2 triggers aqui. Tem o trigger do Frodo, vou comprar uma carta, porque eu já fui tentado mais de 2 vezes pelo Anel. E vou comprar e descartar uma carta do Anel. Beleza, comprei todos os terrenos do jogo agora. Tá, vou... eu levo um do Frodo. Um do Frodo e vocês dois perdem 3 de vida. Vou descartar Sandstep Citadel, o terreninho. E aí, agora... Eu vou fazer 5, 6 manas. Eu vou me proteger ainda mais. 3, 4, 5, 6 manas. Eu vou colocar o amigo do Barbárvore. É o Ent Generoso. Generous Ent. Generous Ent. Cadê? Pum. Ele é um 5-7 alcance e quando ele entra em campo de batalha, eu crio uma comidinha. A seiva da árvore. Ele tem alcance, então vou a 6 foods. É, vou pra minha end step. Eu vou ter que descartar. Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 cartas na mão. É... Ah, eu sou burro. Enter the battlefield. Não, não sou burro, não. Eu li. Então eu não sou burro. Se eu li, eu não sou burro. Beleza, é isso. Então eu vou descartar essa aqui, beleza? Vou descartar uma Village Fortified, de um terreninho. Tô com 7 cartinhas na mão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pode ir, tô com 3 terrenos em pé, 6 comidinhas e vários hobbitses. E um... Tigas vai ganhar, hein? E um ente. KKK. They are taking the robes from Isengard. They're taking the robes from Isengard! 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 Oh.
Não teve nenhuma global nesse jogo? Nenhuma global no jogo até agora. Moleque, nenhuma. Caraca. Rapaziada jogou com o como? Porra, livre, tranquilo. Cada um fez o que quis. Cada um fez o que quis. Tá. Momentos de decisão, hein, Ped? Momentos de decisão, meu amigo. Ainda dá tempo de ter uma global, Júlio, exato. Vou só ler uma carta aqui que é. Ixi. Ixi. Tem muito texto essa carta? Tem. Putz, tenho medo. Tenho medo. Enquanto o Ped lê a carta dele, nós vamos ler um conto pra vocês. De repente, uma canção começou. Um murmúrio gelado, subindo e caindo. Aí tem uma palavra aqui que eu não sei o que significa. Gelado, sem coração e miserável. Tô lendo o texto do Flavor Text. De repente vocês sabem o que é aí, qual que é a carta que eu tô na mão aqui, hein? The Night? Que você tá pensando, amigo? O problema é esse, amigo. Você pensa muito, pô. Magic, você olha as figurinhas e joga. E a figurinha e joga. Porra. Tem dois combates, pô. Pô, é, ainda tem, né? É, porra. Sabe o que te faltou nesse jogo, Ped? Um Anger no cemitério pra dar ímpeto pro bonde todo, tá ligado? Exatamente. Foi isso que te faltou, amigo. Então, tô pensando aqui. Tá, vou fazer uma parada. Eita porra, agora que eu percebi que eu tenho mais vida que a DD, meu Deus. É então. Tô pagando. Uma. Duas. Três. Calma aí. Três. Deixa eu ver aqui. Vou precisar de depois. Três, mano. 4. Pô, tem dois jogando de preto aqui, ô Dubs. 4. 5. Jesus. 5 manos. Caraca, maluco, tem passagem do ladino. Uhum. Pare. Passagem de ladinho. De ladinho. Passagem de ladinho. De ladinho. Eu acho que ele consegue matar Dedé agora e me dar uma porrada bem dada. Foda que ele tem pouca vida, né? Talvez ele morra na volta pros hobbits. Batendo um, tá ligado? Batendo um. Bata até com a Bud, só pela audácia. 4 pequeninos você tem aí, Thiago? Tenho, 4 pequeninos. Mas, só dá uma parada aqui. Na verdade, eu tenho 4, 5, 6, 7, 8 pequeninos, moleque. Verdade. Se eles subirem um em cima do outro, eles ganham alcance, porra. Tô pagando 4. Acho que nem assim, tia. Pô, eles viram 8/8, mano. 3, 4. Mas eles são pequenininhos, como é que eles vão conseguir alcance? É. Pequeninos. Os dragões? 4. Pagou 4, né? 4, 4. Host de Taker. Peraí. Tem a mana da Thalia tá mais aí? Não, é criatura, Thalia? Criatura, gente. Criatura? O que faz? Quando dá uma jambrolhada. Desespero. Quando entra, é quando entra em campo de batalha, ela exila um artefato ou criatura até que ela deixe o campo de batalha. Mas ela pode pagar o valor de mana da carta exilada e ele conjura pra ele. Deixa eu ver uma coisa aqui. Thiago, qual é a tua maior criatura? Pô, irmão. A maior criatura é o Ent 7-5, pô. Que custa 6 pra conjurar. Tá, deixa eu só ver. Ele tem alcance. Eu vou exilar o Ent. Palhaçada! Ô, louco. Exilou o Ent. Paga 6 aí conjurar ele. Calma. E vamos para combate. Beleza, campeão.
Primeiramente, Thiago, você tem mais vida. Vai uma 9-9 aí na orelha aí. Caralho, de graça, moleque. Vixe. De graça. Beleza, eu não vou, não vou botar meu passarinho pra, pra bloquear isso aí, não. Tomei 9, fui a 20. Tá. Aí, esse 4 aqui, nessa primeira fase de combate, vai na Dedé. Tá, Dedé vai a 14, eu vou a 20. Segunda fase de combate. Segunda fase de combate. Eu vou pagar 4 maninhas aqui. Só fazer isso, só se precisa. Porque Dedé não tem voar, né? Aqui vai não, ser 9. Não, não mata. Tô pagando 4 aqui. E as criaturas não podem ser bloqueadas nesse turno. Não, calma aí. Não. Calma aí, cara. Calma aí, caralho. Calma aí. Olha, ô Ped, calma aí, que nesse momento eu preciso puxar a tua orelha, Ped. Pô, por que que tu não ativou isso na primeira fase de combate? Bateu com tudo? Que não é matar. Mas como é que. Não faz. Amigo! Não pode ser bloqueada nesse turno. Você ia bater sem bloquear, ia desvirar e ia bater de novo. A mesma criatura ia bater duas vezes. Você ia dar 12 de dano com o troll. É verdade, tá certo. Eu trolei agora. Trollou! Nossa. E o parabéns. Parabéns. É aquilo. Lê a carta. Vai lá. Hoje Olha. É seu aniversário! Então vai Dedé. Virar tudo, cara. Quero ver se sobreviver ao Tigas agora. Moleque, eu vou jambrolhar ele com um monte de boneco barra 1, porra. Tem 15? 4, 5, 6, 7, 8. Ah, porra, não tem 15 de dano aqui, o Dedé. Caralho. Aí aqui eu já. Aqui eu dou 9. Você fez as coisas? 15 de dano. Dedé, eu tenho 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 de dano. Com mais 3 do bagulho, 13. Ele ainda fica com 2 de vida, Dedé. Eu tenho 2 criaturas pra blocar ainda. Um draw. Caralho, é verdade. Calma, tu matou ela? Matei. Matou? Matei. 9, 6, 15. Tu não me bateu agora, não? Não. Pede o seu erro. Meu não, foi... O seu erro, Pede, foi ter errado, Pede. Eu vou lembrar disso, cara. Pede, você vai ter que... Posso jogar, Pede? É minha vez? Pode. Pô, mó tristeza, tu matou a Dedé, não vou nem comprar 2 cartas agora. Ó, no passe, eu vou pagar 4, estourar 4 comidas. Vou ficar com 2 comidas aqui. 4 vezes 3, 12, né? Eu vou a 32 de vida. Pra comprar 4 cartas. Tô desvirando. Porra, meu ente tá contigo, né? Palhaçada isso. Comprar uma cartinha de Mésicos. Tá, beleza. Interessantes. Vou fazer o terreno Woodland Cemetery. Ele entra virado, a menos que eu controle um pântano ou uma floresta. Eu controlo os dois. E aí, vamos ver como eu posso te ganhar agora, amigo. Ah, eu acho que eu te ganhei, amigo. Não, calma. Eu não sei se eu te ganhei, não. Eu preciso ver se eu tenho mana. É... 5. E de mana? Calma. 5. Porra, é que é muita mana. 5, 6. 5 mais 6 é 11, né? Tá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Pera. 3 de dano do anel também. Então, agora eu vou fazer essas contas agora. Calma. Calma, ainda não sei se eu ganhei. Eu tenho mana pra fazer. 11. É. Aqui vai ter 8, 10, 11, 12, 13, 14. Caraca, ganhei, moleque! Vamos lá, calma. Calma, Thiago, vamos lá, respira pra você não fazer merda. Vamos lá, eu vou começar, amigo, fazendo um Feldmite. É o... Destruo todas as criaturas com poder maior que o poder da criatura-alvo. Qual que é a tua criatura aí com poder maior, menor, quer dizer? Não. Menor é 2-3. Caralho, ela é 2... Pô, fudeu, não ganhei, calma aí. Caralho, não ganhei, pera aí. Aí, caralho, aí me fudeu. Puta merda, eu vou ter que meter o louco. Não, eu acho que eu ainda ganho. Não, não sei, acho que eu não ganho, não. Pera, deixa eu pensar. Se eu fizer isso, eu tenho que escolher de 1. Aí todos de 2 ou mais vão morrer. Aí eu vou perder
Eu vou perder esses dois caras aqui. E aí eu vou ter 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Caralho, eu ganhei! Porra, ganhei sim! Beleza, eu vou dar o Feldemite, destrói todas as. Peraí, Ah, ô Thiago, oi. primeiro usa comida com uma mana só, senão o Sam vai Não, morrer. mas eu não vou ter mana, porra. Eu preciso dessas manas aqui, eu preciso de 11 mana, amigo. Não usa, pô, usa aí, ganha vida legal. Não, tá maluco. Ó, destruo todas as criaturas com poder maior do que a criatura alvo. O alvo é o Frodinho. Então destrói todas as criaturas com 2 ou mais de poder. Beleza? Aí o Shiri Shiri. A tua criatura voltou pra mesa, tá? O Fire Dedé. Ó, o Ente voltou, né? Porque a coisa morreu. O Ente voltou, vou ganhar uma comida. 3. E o Sam voltou pra zona. Agora eu vou pagar 6 manas. E eu vou fazer Papagaios do Norte. Custo Ah, 6, 3, 3. Quando entra em campo de batalha. Esse aqui eu vou botar pra galera ver aqui, ó. Eagles. Eagle Light Cherry, né? Eagles of the North. Ó. Quando entra em campo de batalha, as criaturas que você controla ganham mais uma zero e First Strike até o final do turno. tá certo. Vou pro combate. Vou te bater com todo mundo que eu posso bater. E aí, trigger do Frodo, eu vou primeiro comprar a carta dele, comprei. E aí o segundo trigger é o trigger do anel, vou comprar e descartar. Comprei e descartei o Sandoval, Papagaio do Norte. Não, o Papagaio do Norte tá na mesa, é o Testemunha do Horizonte. E agora, meu amigo, vai ser dois do Frodo, mais três do anel, então são cinco. E aí Aí tem passou tudo. oito de dano aqui, nove. Não, calma. Não. Oito, dois. Caralho, pera. Eu contei errado? Não, calma. Pelo amor de Deus. Então. Não, calma aí. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Oito. Nove, dez. 10 manas. 10, 11, 12, 13, 14, 15. É isso, né? Ah, morri. Não tem aquele 3 de dano também que o Tem! Frodo dá? Ah, já tirou. Eu tô contando com isso. Tá dando 15 certinho. Ah, É muito isso, bom. família. Ganhei. Não tô doido, né? Não, não peguei de É qualquer isso. jeito. 2, 3, 4, 5. E o Senhor dos Anéis foi pra vala. E o Frodo queimou o anel junto com o Sam na montanha da perdição. Rapaziada, muito obrigado a todo mundo que apostou seus pontos do canal em mim. Só queria dizer uma coisa, hein? Estou invicto com os decks dos seus anéis, hein? Joguei com os três decks, ganhei com os três até agora. Falta só jogar com os de cavaleiros, tá? Falta só jogar com os de cavaleiros. Ó, vou finalizar o vídeo aqui pro YouTube, depois a gente vai trocar uma ideia aqui com o pessoal na Twitch. Então, se você tá no YouTube agora, não segue a gente na Twitch, tá perdendo essas lives, tá perdendo bate-papo. Aproveita e se inscreve no Instagram, me segue no Instagram e no Twitter também, porque sempre que eu entro ao vivo, né, lá na Twitch, eu falo, né, eu divulgo no Instagram, nos stories e no Twitter também. Tá tudo na descrição, rapaziada, beleza? Obrigadão por terem assistido até aqui. Espero que vocês tenham curtido. Deixem seus comentários aí, sugerindo mais vídeos, sugerindo outras coisas, sobre Senhor dos Anéis, gameplay, comando que vocês queiram ver aqui no canal, que eu vou trazer aqui para vocês. Não esqueçam do likezinho e de deixar sua inscrição se você ainda não é inscrito, beleza? Então é isso. Beijo no coração de todo mundo que assistiu aí no YouTube. Vamos ficando aqui agora só pra Twitch. Até mais. Falou!